contratos e prestígio. Olha o horário que esse menino está acordado. Olha, meia-noite. É como se tivesse passado um furacão. O menino não dorme. Agora, só dorme na hora que nós dormimos. Já é mais de meia-noite. Olha só. A gente também não tá acordado até agora. Eita, bebê. Que coisa. Tá com sono não, filho? Você tá com sono não? Tá não? Bebê, peraí, papai, só tirar essa bagunça coberta do meio. Aí, então, esse menino não dorme, rapaz. Esse café tá bom, não? Tá ótimo. Vou lavar meu tênis. Aí começou a chover. É uma marcação danada. Olha só esse menino. O cara tá curtindo. Não sei se vocês não dão. O cara tá curtindo. Tá cantando. Vai dormir, meu filho. Olha. Todo mundo tá vendo o bebê acordado a essas horas. Meu Deus do céu. Gente, quem tem um bebê assim? Será que seus filhos, seus bebês de menos de um ano estão acordados a essas horas? Meia-noite? É, papai. Levanta aí, papai. Levanta, filho, levanta. Pronto. É pra estar em pé. Aí pro pessoal ver você, tá vendo? Olha a energia desse menino. Todo mundo de cinza, gente. Todo mundo de cinza, olha. Ah, meu Deus do céu. Papai, vai dormir, meu filho. É, vai dormir. Olha. Tem que dormir, porque o horário não é hora de criança estar acordado, não. Você sabe disso, né? Sabe, não? Aí, ó. Vamos dormir, vamos, filho. É hora de criança dormir. Né? Vambora. Já é meia-noite, vai estar uma hora da manhã já. E aí, criança tem que estar... Vai o cafézinho para ajudar. Ixi Maria, aí acabou de lascar, porque... Tá de café. Tem que queimar os dedos, né? Deixa eu não, pegar. Não, peraí, peraí. Não. Daqui, vou tomar banho. Tá bom, pessoal, agora eu vou tomar um café. Né? Pra ajudar no sono. Pra melhorar mais um pouquinho o sono. É isso aí, galera. Curta nossa rotina aí, pessoal. A gente sempre tá aqui gravando nossos vídeos, porque pra ver se um dia, né? No dia que o nosso canal estourar. Tá esperando entregar teu copo, não, né? Tá aí o café. Cadê? Tá ali, calma, deixa quieto. Não tô me dando café ainda. Vamos dormir? Aí galera, meia-noite tomando café. Não, xícara de café desse tamanho. Agora vai ser minha xícara, né? Eu quero saber sobre as coisas. Uhum. De frozinha. Aí, toma de frozinha. É isso aí, pessoal. Ixi, Maria, se fosse você botar a xícara na outra mão. Ela vai trombar em tudo com essa xícara longe. É nóis, galera. Um vídeo pra gente, pra dar uma adiantada no nosso canal, galera. Se inscreve no canal, pessoal. Acompanha a nossa rotina aí, galera. Não deixa não. Clica lá no joinha lá, assim, ó. Joinha. E ativa o sininho lá, assim, ó. Ó, sininho, fica desse jeito, né? Sininho, assim. Sininho, ó. Aí, se ficar assim, ó, não dá. Tem que ficar assim. Tá estranho isso aí. Assim, ó.
Deve ficar abertinho assim. É nóis, galera. Vamos lá. Ai, bebê, tá mordendo papai. Eu pensei que era bacon. Tá mordendo seu papai, né? Tá gravando. É nóis. Papai não. Ele tá um pouquinho. É nóis. Só não tem pão hoje, numa hora dessa, né? Só amanhã de manhã, talvez. Tem uma rosquinha, né? Chocolate.